Felipe Pombo. Quem tá comigo aqui? Eu, sou eu e você. Cara, cemitério de cowboy, gostei, caralho. Vou ficar com essa. Eu vou ser o Igor. Caralho, moleque. Yeah. Olha só, caralho, mano, tá com bife na cara. A gente aí, zumbi, cara. E os outros de cowboy. Caralho. Ah, tô sozinho aqui. Tem a pele tá costurada pra cobrir mais ou menos, olha lá. Caralho. Eu tô meio zoado, peguei a frieira aqui. Porra, filho. Caraca. Ah, é, né? Bem, meio tensa a frieira aí. Parece zumbi, mané. Vamos lá. Então a gente tem que... Calma aí, quem que cruza ali é quem que mata? Eu não sei. A gente tá atirando. A gente atira. Então a gente vem com uma AK e a gente tem que matar os caras que vão querer cruze. Ih, mano, eu também tô de AK aqui. Ué? A gente somos zumbi. Ah. Peraí, então... Então não sei. Eu não sei. É. Bom, vamos todo mundo cruzar ali então, pô. Pô, o meu tá travado aqui até aí. Ah, te travou. Tá, a gente tá com plantação de maconha. Tem que cruzar o quê, vamos meu cruzar. Deus? Tô vendo um monte de feno aqui. Sei lá. Ah, lá, tô vendo a cruz da linha lá. Eu não tô entendendo isso. A gente já cruzou a linha aqui. Aí tem que só cruzar a linha? Só isso? Eu sei lá. Boa. Matei o filho da puta. Cruzei a linha também. Cruzei a linha. Ah, ganhei. Ganhou, não sei. Todo mundo tem que passar, não, cara. Agora tá com a cara. Filho da puta. Caralho, eu tenho que passar na vermelha. Matei o Didi, vai. Além da linha vermelha. Aí, eu passei a linha vermelha. Tem que passar todo mundo, Vai. É, caralho, esse filho da puta de ser moleque não morre, mano. Ai, merda. Ah. Caralho, o cara matou geral aqui. Peraí, não entendi. A gente tem que passar que linha? Caralho, mano. Vermelha. Vocês dão respawn do lado da linha, eles dão respawn. Peraí, ô viado. Olha que filho da puta. Ah! Ah, meu monte. Ah, morreu. Viado! Didi, como sua puta? Bati. Caralho, tô matando geral. Caralho, filho da puta. Matei todo mundo. Caralho. Vou matar tua cara. Cara, então, peraí, eu não entendi. Será que vai acabar o time? Fica lá atrás, cara. Que vai tomar no cu, Didi, que tá virando Doctor, meu irmão! O Doctor é muito bom no, na bala, não. Ué. Mas o caralho, só tiro na cabeça? Vai tirar na cabeça, porra. Tem essa também, mas... Caraca, meu time não entendeu o que é pra vir aqui. Merda. Foda-se seu time. Cara, a gente... Eu tava me escondendo, que dislike. É, isso tá muito mal feito, os caras dão respawn do lado da linha, a gente tá respawn lá do outro lado. É. Não gostei! Ah, eu até gostei, cara, mas... Vou ligar pra Rockstar. Que isso? Tão puto aqui, mano. Rockstar. Ah, David, não. Agora eu tô aqui. Ah! Oi, diabo! Caraca! Você correu pra caralho pra chegar. Falando, esses moleques demoram 10 horas pra morrer, velho. Calma aí, agora eu tô aqui. Ah, cowboy aqui, mano. Cowboy aqui, eu não tenho problema. Ah, a minha tá recarregada. Cara, eu ainda não entendi quem ganha essa merda. Eu acho que nós três temos que passar da linha dele. Pareceu que o Igor foi o único que passou. Tá vendo ali que tá marcado isso? Acho uma benga, mano. Eu não tô entendendo isso aqui, né, mano? Não. Ai, filho da puta! Os três tem que passar juntos, é isso aí. Os três tem que passar junto? Aham. Mas só que a gente tem que correr pra caralho pra linha, é isso. Só que meu time não entendeu, meu time tá lá atrás. Filho da puta, ladrãozinho. Level 1031, mentiroso. Merda. Sei lá, cara. Não tô gravando muito bem aqui, não. É impossível os três passarem da linha assim, não. Tipo... Vamos lá, então. Vamos rushar. Rafa e Igor vão rushar essa merda. Se os viados não tivessem querendo comer meu rabo aqui com areia... Lógico, cara. Mata esse filho da puta. O cara level 1000 morre nem fudendo. Pô, tô falando? Vai, time. Vai, time. Que viagem, cara. Mata, filha da puta. Mata alguém. Vamos ganhar. Vai, time. Não! Boa, Igor. Matei, arrombei. Que isso, cara? Ô, DJ. Não. Liga pra Rockstar, DJ. Liga pra Rockstar. É, liga pra ele. Isso tá errado. Ô, filha da puta. Não, como assim? Tá todo mundo nessa porra. Tomar no cu. Vamos lá. Vai lá, corre pra bater. 800 tiros nos vagabundos, o vagabundo não morre. Eles estão. Vou grudar no. Não, DJ! Não! É muito difícil aqui, cara, pra passar. É, seu Silvio? Peraí, filho. Ô, caralho, meu. Nossa, meu Deus do céu. Ai, caralho, deixa eu tomar bala aqui, acho que é vala. Caraca, eu vou ganhar. Eita, tem um cara aqui do lado. Porra, a gente nasce lá do.
na linha, foda-se. Tá aqui. Ai, meu Deus. Morre, já. Ah! Vai, fica aí, Igor. Fica aí na contenção. Ah, filha da puta. Não, mas eu fui cercado aqui. Dois flechas pra cobra. Cara, esse Gabriel é muito sinistro. Ele tem muita vida, cara. Eu matei dois. Matar o terceiro? Pode dar na cara do chupa cobra. É, moleque. É parada de doido. Nada. Tem olho de aço. Vamos lá, tem que cruzar, tem que cruzar. Toma, vamos cruzar. Puta. Ah, Belmonte. Caraca. Chupa essa benga, meu irmão. Esse Didi que ele tem de virgem, ele tem de virgem. Mata o Didi Kong aí, ô Dave. Calma. Tá bom. Foi. Ah, como é que putinho. Mano. Ladrãozinho de merda. Ah, merda. Tu mesmo. Caralho, o cara não morre não, cara. Caralho. E agora é morte súbita. Morte súbita, corre que nem um doente. Corre que nem um doente. É só passar, é só passar, é só passar. Corre, eu morri, esse filho de uma puta. Ah, o que foi? Ah, passou, Gabriel. Ah, cara, filha da puta dislike, passou. Dislike, não gostei de ser DLC novo. Ah. Rockstar, vai tomar seu cu. Zoado esse muito modo. Merda. A gente tem que passar da linha juntos pra conseguir muito ganhar, bom. Entendeu? Todo mundo junto de uma vez. Não, o problema não é nem, o problema foi a posição que dos respawn, tipo, a gente não pode ir reto, tinha que ficar virando o bagulho horrível. Vamos ver se vai trocar o respawn dessa merda. E aí vai ali no meio a garra da carne. É. Guerra da carne é like. Até a não ser que o cara que tá do outro lado de lá... Aí complica um pouco, né? Como é o nosso caso aqui, né? É. Bom, vamos lá, modo adversário cruza a linha. É. Ah, de novo no mesmo lugar, cara? Por que a gente não dá respawn do outro lado, porra? Porque a gente tem que se fuder, DJ. É porque a gente quer o fazendeiro zumbi, cara. Não, acho que mudou de lado. Não, ninguém mudou de lado, tá, porra. Vai, corre. Ih, olha lá, o Didi tá no meu time agora. Tô? Caraca. Ah, cara, mudou tudo aqui agora, Matheus. Eu tô no time agora. Não. E ela dislike. Caraca, maluco, na moral, Rockstar, você não consegue. A Rockstar não consegue acertar, cara. Ela não consegue. No, era o mesmo problema no outro modo adversário. Agora trocou o time. Quem que vai ganhar nessa merda? Tipo, quer dizer que vai ter a vitória? Entrou gente nova, cara. Entrou gente nova? Paga de vocês. Adogo. Caralho, o Jones também não morre, não, cara. O José é suado, 16. Esse cara não tava aí, não. Caralho. Não. Ele tava correndo, ele ficou suado. E o Belmonte deu rage. Deu rage kit. Rage. E olha lá. Ah. Na primeira rodada só tinha o José, né? Como é que é? Nada não. Vem. Morri. Tá, matei. Dois é pula, filho da puta. Dois já passaram. Tu tá de cowboy agora, ô DJ? Não, cara, atravessa, ô Didi, eu já tô aqui. Tá, tô indo aí. Ah, me mataram, os caras deram. Bom, eu tô do outro lado aqui, mas eu vou ter que esperar a minha vida que cruzar ali. Cruza a linha aqui, equipe. Quantos tem que passar? Agora eu não sei. Todos. Pelo que eu entendi, é todos. É, eu tenho que estar escrito aqui, espere sua equipe cruzar a linha. Ah, respawn muito longe, cara. Caralho. Zé Suárez. José. Porra, pega o negócio, esse filho da puta tem que cruzar a linha. Cruza. Ah, o Fonseca já tá. Matei. Falta o José Suárez, fodeu. Que eu tô atravessando. Bora, Dave. Já tô lá. Cara, só vi a bala passando aqui. Ai, caralho. Caralho, não acerta o tiro nele não, caralho! Mata o José! Mata o Zé! Ah, me mataram! Ah, o Zé, caralho. Zé matou, o Zé suado matou. Ô, Zé! Matou geral! Zé. Caralho, larga o prego, ele não morre não, cara. Foda-se, tem que passar nós quatro. É muito difícil. É muito difícil, Silvio. É, seu Silvio, o bagulho é doido. Fizeram de tudo. E agora tem?
Bora, time! Bora, time! Ah, morri! Matei aqui, matei aqui! Eu tô aqui! Eu tô aqui. Eita! Morreu no alto! Ah! É. Caralho! Dividioncio! Caralho! Dá porrada nele, caralho! É, coroa, é a arma mais fatal desse jogo! Instante kill! É, ela é! Só falta tu dele! Só falta eu, tô vendo aqui, não tem ninguém lá! Tá quase! Ai! Eu tô correndo aqui! Caralho, não dá aqui, caralho, que é um diabo de... Peraí, olha pro outro lado, carinho, tô chegando. Cheguei. Fica atrás do caminhão, aqui comigo. Calma aí. Vem. Ah, fudeu, me pegaram, filha da puta. Caralho. Fizeram de tudo. A 12 não é muito boa aqui, eu peguei a 12 pra ver como é que ela era, merda. Tudo rasgado já, viado. Caralho, Teu filho da puta ali atrás do caminhão, então você é maroto. Caralho. Passa mais tarde. O Zé Suado tá matando geral. Zé Suado. Quente. Caralho! Vamos lá, tamo aqui, tamo bem. Agora eu tô aqui. Vamos lá, geral. Já atravessei aqui também. Vem. Bora. Só falta eu. Ah! Fui. Caralho. Vai. Vem, Didi. Vai. Fui. Aê! Porra! Que lixo esse modo, cara. Na moral, cara. Dá pra brincar. Não. Ah, depois eu zoei, mano. Brincadeira, cara. Ah, gostei. Vamos lá, mais uma. Porra. Se ganhar essa agora, acabou, né? Eu não sei quem ganhou a primeira. Não sei quem ganhou a outra. Tu perdeu a outra, agora ganhou, então... Alguém tem que explicar pra Rockstar lá que só ganha quem ganha, entendeu? Só ganha quem ganha, Rockstar, porra. Ah, tu veio pro time do cowboy, então é, duas vezes. Você tá no time do cowboy? Eu tô no time do zumbi agora. Caralho, mudei de novo? Tá de sacanagem. Caralho, todo mundo é zumbi, eu acho, cara. Não, peraí, não. Eu tô no time do zumbi, ô Didi. Você tá no time do zumbi comigo, porra. Não, eu tô cowboy. Ih, que bagulho é esse, cara? Caralho. Não, agora... Não, caralho, agora, vocês viraram... Gente, vocês tão cowboy mesmo, mas eu tô zumbi. Caralho, que nada, viagem. Cara. Ah, tá, entendi, que viagem. Caralho, que bagulho doido. Eu sou um zumbi filtrado. Eu tô nascendo todas as vezes nessa merda desse... Pô, pior que eu tô nascendo lugar pior ainda agora, cara. Fazenda de maconha aqui do diabo. Vai. Vamos lá, eu tô correndo. Cara, como assim tem um cara atrás de mim? Que coisa mais absurda, caralho. Vai. Cara... Eu tenho um cara aqui. Tô chegando também, ô Didi. Vai. Cheguei. Na moral, cara, ganha essa porra logo. Matei o cara. Vem. Ah! O José Suado não apareceu no mapa, nada a ver isso aí. Eu tô meio surprise. É que eu tô aqui na continuação. Dislike. Cara, como assim? O cara já vinha embrasadão, cara. Maneiro, hein, cara. Porra, até pique, hein. Caralho. Aí. O jogador disse de GTA, agora eu vi, hein? Que isso? Ô, Igor. Fazer o seguinte, eu vou ficar ali pra você ficar praticando. Tem um cara aqui, eu vou atravessar, hein? Ó, Didi, atravessei. Vamos lá. Tem que Só falta um filho da puta, ele tá 100 metros. Ah, cara, eu dei tiro pra caralho na cabeça do... Porra! Não chora, não! Ah, não consigo matar. Caralho! Didi. Ah, não, José! É que, aí, sem sacanagem, a AK-47 desse jogo parece a arma de azeitona, maluco. É muito ruim. É muito ruim. Porque uma coisa fala, não, mas a AK, ela erra muito tiro. Beleza, mas tu vê o saindo sangue do cara. Tu sabe que acertou, tá ligado? É. Matei o Zé Suado. Que viagem isso aqui. Caraca. O Rafa mandou mensagem pra ele. Caiu a internet dele. A net é uma beleza, né, cara? Adoro a net. Vem, falta um só. Meu Deus. Bate. Não, falta dois, né? Um só. Três, no caso, agora. Dois, pelo... Caralho, essa porra dessa. Tô chegando, tô correndo que nem um demônio aqui. Tô correndo que nem um diabo. Vai, bora. Aê. Vai, cara, ganhei, vai. Isso. Ih, muito legal, cara. Caralho.